One, two, three, four. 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 Opa, Thiago Cauro aqui, e eu queria falar um pouquinho a respeito desse exercício que eu acabei de tocar no vídeo. Eu acho ele bem interessante porque ele foge um pouco do padrão convencional e ele não trabalha só a velocidade, assim, né? Não é um lance só físico, ele também tem um lance mental, assim, de controle também e de coordenação motora ao mesmo tempo. E ao mesmo tempo que tu trabalha pés, tu trabalha as mãos também, né? Mãos e pés ao mesmo tempo, né? Ele é muito legal para aquecer, eu uso antes das gravações, antes dos shows, gosto de fazer bastante no pad. Então, como é que ele funciona? Ele é, a subdivisão dele são as fusas, né? Fusas são 8 notas por tempo, elas soam assim, né? Certo? E aí, o que eu faço? Eu agrupo elas a cada 6 notas, então ela vai soar assim, ó. Né? Para fechar um 4x4, eu faço 6, 6, 6, 6 e 8. O último tempo eu deixo 8. Então ele soa aqui, ó. Né? Né? E eu vou agrupando essas notas, intercalando entre mãos e pés. Então vai ficar 6 com a mão, 6 com o pé, 6 com a mão, 6 com o pé, 8 com as mãos. 6 com o pé, 6 com a mão, 6 com o pé, 6 com a mão, 8 com os pés. Então ele fica intercalando, né? Vou tirar o pad aqui para mostrar para vocês um pouco mais lento aí como é que ele soa. Então. Sempre que eu vou tocar frases rápidas, eu costumo pensar metade da velocidade, pensando em som, né? Para entender o som, como é que eu costumo fazer? Eu estudo só um lado do corpo, só a mão e o pé direito, depois só a mão e o pé esquerdo. Então vai ficar 3, 3, 3, 3, 4. 3, 3, 3, 3, 4. Ta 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 tu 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 ta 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 tu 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 ta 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 tu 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 ta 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 tu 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 ta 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 tu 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 tu. Dá uma olhadinha no vídeo aí que eu gravei só no pad, aí tu consegue entender bem. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Gosto de começar bem lento, até o teu corpo se acostumar bem, né, com a coordenação motora, e depois que isso aí estiver bem internalizado, aí sim tu vai aumentando gradativamente de 10 em 10 a velocidade, ou de 5 em 5 BPMs a velocidade, mas assim que estiver bem internalizado, o legal é tu fazer ele no limite da tua velocidade, né? Estipula assim, qual que é a velocidade que tem que tocar, por exemplo, no show ou na gravação, né? Esse exercício no começo do vídeo eu toquei ele a 200 BPM, normalmente é onde eu estipulo o limite. Tem algumas bandas que me obrigam a tocar um pouquinho acima, né? Eu já gravei algumas coisas acima dessa velocidade, mas os 200 é um lance que pra mim já é rápido o suficiente, assim, musicalmente. E eu gosto de tocar as notas bem tocadinhas, né? Então eu consigo ter esse controle a 200 BPM. Então sempre que eu vou gravar ou vou fazer algum show, eu tento tocar esse exercício a 200 BPM bem tocadinho, todas as notas, uma pegada legal. E aí eu me sinto apto a entrar no palco ou no estúdio para uma gravação. E aí depois que tiver legal no pad, aí é só sentar na batera e se divertir, criar, fazer frases, misturar diferentes partes do kit, colocar grooves, né? Fazer música, enfim, se divertir e ser feliz com o seu instrumento.
E é isso. Muito obrigado. Espero que tenham gostado da dica, da explicação. E é isso. Criem, se divirtam e façam música com seu instrumento, que é a coisa mais legal que tem para se fazer nessa vida. Muito obrigado. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários. Estamos à disposição. Valeu, até a próxima!